arrancar aqui. Será que tem um... Então eu vou correr pra piscina. Pode, então. Fala galera, bem-vindos de volta. O jogo de hoje é no Ghost Hotel. A nossa missão é a seguinte, a gente vai começar por aqui e nós temos que pegar 4 ogivas e levar para uma zona para desarmar. Então, o time adversário vai ter que simplesmente impedir que a gente chegue até elas no tempo determinado. É um jogo de ataque contra defesa e os primeiros 10 minutos tem respawn infinito. Então, se você vê a mesma pessoa passando por aí 2 vezes, é normal. Esse jogo, se eu não me engano, teve uma duração de 15 minutos e a gente foi pra cima com tudo. Então foi super divertido, eu espero que você curta. Já deixa aquele like aí, põe o fone de ouvido e vamos pro jogo. Eu já queria deixar aqui aquele salve para dois moleques firmeza que eu conheci no jogo, que é Leonardo Godoy e Moraes dos Caveiras. A gente jogou junto, foi animal. Sim, eu esqueci de engatilhar o marcador, eu tava correndo com ele desarmado. Ele está aqui no bunker. Do it! Just do it! Olha, tem aqui, ó. As duas janelas da frente. Vou tentar pegar. Pega seu scope aí, esse aqui. Ó, aqui, ó. Ele tá de cima ali, eu tô tirando. Olha, passou. Mata ali. Se vocês olharem bem aqui, eu atirei na direção da silhueta do cara. Pela trajetória do tiro, pegou nele. Não tem como saber se estourou a bola ou não, o que aconteceu, mas ele provavelmente voltou pro jogo porque tava dentro do tempo limite dos 10 minutos. Então, tá aí a explicação. Tem um cara aqui, ó. Nesse bunker aqui do lado. Deixa eu ver se eu pego ele cagando. Esse era o nosso sinal de comunicação visual para não tomar friendly fire do nosso próprio time. O cara bem na curvinha. Eu vou pedir para vocês também ficarem atentos, porque às vezes o kill você vai ouvir ele, o cara gritando. Tem mais um. Chupa aqui. Ainda tem mais um. Tem mais um. Ó. A bolinha. Ah, sim, atenção. Vamos ficar. Aqui naquele de novo. Aqui pra baixo. Vamos tentar arrancar aqui. Será que tem um respawn? Vamos. Vem cá, vai, vamos. Desculpa. Tá bom o vídeo, hein? Mano, o negócio é tomar e sair. Esse vocês já devem conhecer de outros jogos, é o Russo. Ele sempre tem essa postura meio de general, porque ele é muito estrategista, ele sempre monta. É muito legal jogar sempre com ele e com a galera do MSF, que também representou nesse dia. Ali. Vamos por trás, mas não pode passar. Não? Não, tá. Onde? Na sombra ali, ó. Tá vendo aquela porra, aquela pichação vermelha? Uhum. Embaixo. Eu só vi a lanterninha dele. Fazer chuva ali? Pegou? Correndo. Boa, nego. Pideiro, né, pai? Ó, o
Cuidado com a janela em cima, que ele pode estar em cima, hein? Pode crer. Ó, tem um já na janela em cima. Atrás do toqueiro. Corta ele dois passos. É, tem lugar. Vamos tomar a piscina. Vamos. Alguém consegue correr comigo? Eu vou correr pra piscina. Bora então. A ação foi em conta que a gente tava o jogo inteiro brigando com esse sniper de guia e ninguém sabia onde ele tava. Então é natural esse tipo de empolgação depois de uma vitória dessa. Terceira janela depois do coqueiro. Ô Gui, aí, Lelê. Morreu. Pegou. Morreu. Pegou. Um, dois, três e... Vai. Calma aí, Russo, eu vou avançar. Vou avançar. Eles vão me matar. Pela sala de trás, com um lag fudido. Que fudido. A gente não tá conseguindo avançar aqui, ele já manja. Eu não tenho como falar, né?
Negativo, eu tô fudido, com 1 mega de munição. Aqui nessa hora o meu time conseguiu avançar por trás da cerca, que não pode pular, mas pode atirar. Conseguiu eliminar essa galera que estava subindo. Eu estava muito ocupado procurando meu magazine que sumiu, e quando eu voltei, eles já estavam aqui fazendo a inserção inteira atrás do último objetivo. Tem contato nosso reto, Meca, aí. Falta uma ogiva, mas ninguém acha. Não, falta uma ogiva. Por hoje é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Os jogos do Hotel Ghost são sempre animal. Abraço aí pra galera que tava no jogo no dia. Dia 25 tem outro, hein? Quero ver todo mundo lá, vai ser animal. E fique esperto aí que quinta-feira eu tô preparando um vídeo pra explicar direitinho a respeito de um puta parceiro aqui do canal que representa, que é o Thiago da ScopeCam. Ele que montou as câmeras pra mim de scope, ele que imprimiu todos os setups bonitinhos. E eu vou mostrar direitinho, eu vou falar pra vocês e indicar. Já deixo o link aqui embaixo também na descrição, mas aguenta o vídeo aí, galera. Abraço. Fica aí, caralho.